para você. Eu tenho certeza que essa música que eu vou cantar agora marcou em momentos diferentes da vida de todos os presentes aqui. Então, sinta a canção e lembre do seu momento. Quem não viveu um momento com essa música, só sinta a canção. Depois dela a gente conversa, firmeza? Oh,